Já é noite outra vez. Eu estou livre. Já não tem ao meu redor aqueles muros, aquelas grades que me detinham. Ai, eu tô livre. E é a noite. É noite. É noite. Mas eu não devo sentir medo. Eu estou segura aqui entre as pessoas que me querem. Nada vai acontecer, nada tem que acontecer. Lírio, você também? Por quê? Será possível? Uma... O que foi? É que eu acho que acabei de ver um fantasma. Quem é? Sou eu, Omar. Já vou abrir. Pode entrar. Entra, por favor. Lala. O que o senhor deseja? Por favor, avise a Lírio que eu quero vê-la. Onde está a Lírio agora? Porque quando eu venho à noite, eu nunca a encontro aqui. Olha, ela me disse que nunca viesse a esta hora. Disse bem explicadinho. Ela tá com aquele sem-vergonha do Amador Robles? Sim, está. Aonde é que ele vai com ela? Quem, o Amador Robles? Sim, aonde é que eles vão? Ah, mas eu não sei. E eu não posso dizer nada porque eu não gosto de meter o nariz onde não me chamam. Não entendo que tipo de relação a Lírio leva com esse homem. Durante o dia eu jamais o vejo em casa cuidando dela. E no entanto, todas as noites os dois desaparecem. Como é possível, Alírio, que é tão boa mãe, não se importar de deixar o filho sozinho? O quê? Olha, será que eu tô pintada na parede como esses quadros? Olha, Lala, você pode ter muito, muito boa vontade. Mas o que faria se essa criancinha de repente adoecesse? Vira essa boca pra lá, senhor. Bom, peraí. Chama um médico até aqui. Chama um médico aqui. Só dá licença de eu te lembrar que eu também sou médico. Esse aqui é o telefone da casa do meu amigo São Romão. É onde eu estou ficando. Olha, bota esse cartão perto do telefone pro caso de você precisar me ligar imediatamente. E agora, bom, eu já vou. Eu continuo sem entender a situação entre a Lírio e o Amador. Eu vou procurá-los em todos os bares da cidade. O quê? E em cada um eu vou tomar um drink em nome dela. O quê? Eu não vou parar até encontrá-la, dá licença. Ai, mas assim ele vai se embebedar? Vai virar um pudim de cachaça que fala e anda? Ai, que horror! Não é justo o que você fez comigo, Lírio. Como é possível você levar qualquer tipo de relação com esse indivíduo que não vale um centavo? Eu odeio esse cara com todas as minhas forças. Eu sabia disso há muito tempo! Será que dá pra me soltar? É que deixa ele, por favor, Omar. Eu tô te pra pedindo, que deixa escondê-la? Ele! Queria escondê-la pra quê? Pra que eu não a encontrasse? Anda, me responde! Não tenho nada pra dizer pra você. Aquilo ali é um cínico sem vergonha. Se não fosse o caso de magoar a Lírio, eu mataria ele com prazer. Mas ela vem antes de tudo e de todos. Eu a amo e vou continuar amando. E tomara que algum dia ela compreenda meu grande amor. Ugh.
Eu te procurei muito, mon cher. Eu não posso ficar sem você. Não posso. Je t'aime, mon amour. Você é a única que pode me salvar. Mas peraí, o que tá acontecendo? O que houve? Eu tive umas alucinações. Eu acho que eu vou ficar maluco. Ela tá me perseguindo. Quem? A Ivete. A Ivete? Ivete?